E aí, rapaziada, aqui nós estamos com a Dominar 400. Lá tem a 160 do outro lado, né? O novo modelinho, né? Do Dominar, Dominar 160, Dominar 400. Essa aqui é a preta, né? Ela começou lançando a cor verde. É uma moto que deu em torno de 24 mil. Ela é preta e fosca, 24, né? 900. Ela também tem dual, duplo canal ABS. É o sistema que tem três velas aqui, Dominar 400. Ela já vem toda a parte dos punhos com tudo retroiluminados. Um painel, são dois tipos de painéis, um painel aqui e outro painel aqui no tanque. Eu já vi muitos clientes reclamando desse painel por falta de visibilidade quando você está pilotando a moto, né? Ela já vem também o conector USB para conectar o celular, carregar seu celular, GPS, né? Essa aqui é a Bajaj 400, Dominar 400. É isso aí, valeu galera, valeu, um abraço e até o próximo vídeo.